Hoje tá beleza. Coquinha, tô chegando, Coquinha. Vou entrar aí, ó. Já tá na traseira. Thank you.
Oh, cadê as térmicas aqui, cara? Viu? Acho que eu vou chegar um minuto atrasado. Isso é bom. Um minuto atrasado é bom. Se você vê com a velocidade aumentando sua média, um minuto atrasado é ótimo. Melhor que você pode ter. É. Se chegar depois de uma hora, começa a perder ponto, hein? Não. Não necessariamente. Você pode estar chegando depois de uma hora aumentando sua velocidade, aí é vantagem. É, vai depender também do quanto que você andou também, né? Tá, sim. Quer dizer, você tem que fazer a maior área e melhor velocidade média, né? Exatamente. Exatamente. Maior área e melhor média. É rally de precisão isso daqui. É um voo bom esse. É um voo técnico. Passou pro quarto. Bem. O padrão não tem nada a ver. Esse coisa aqui é todo errado. É, ah, não tem nada a ver não. É. Ah, achei que já tava atualizando conforme você. Não, isso aí não vale pra AT, né? PT, não, tem que mandar lá. Mandar lá e ver o resultado final.
Acho que eu cheguei adiantado com ontem. Um minuto, 30 segundos adiantado. Vou derrubar um futebol aqui na mão. Eu usei toda a área aqui de chegada para aumentar alguma coisa. Eu entrei bem na área 1 lá, mas na área 2 eu não entrei muito não. Eu fui usando o caldo, vai cair no penhasco. Segura no freio, segura no freio. Quase que eu me lasquei aqui. Segura, você pousou o cocô de vento de calda? Não, eu sei, só que a velocidade já não dava, eu não ia conseguir virar. Eu cheguei ali no limite. Eu vi você chegando, chegou junto comigo. Vou cruzar aí. Abaixo? Baixo. Vou passar aqui, vou passar em cima ali. Opa! Tirar da pista aqui. Como é que eu faço pra salvar o arquivo aqui? IGC? Primeiro você salva o IPR, pra garantir. Se salvar o IGC. Quando eu não tenho. Tem uma prova aí. Mas te ensinar, salva o FTR primeiro.